para que as mulheres fiquem atentas a qualquer alteração na norma, conhecendo o próprio tempo por meio do autoavisamento. Qualquer pessoa pode ter o câncer e a gente fica mais dentro dessas coisas, mais informadas sobre muitas coisas, né? A gente vem aprendendo. Elas falaram lá na palestra dos sinais que a gente deve se tocar na gente, essas coisas. Eu tinha apenas 3 anos de idade quando minha mãe descobriu, mas ela mesma falando que era difícil porque ela estava dando de mamar para mim ainda. E aí ela sentiu umas dores e ela não sabia por quê. E eu ficava chorando, querendo leite, né? E ela contando assim, dói um pouco porque ela queria dar, mas não podia. Ela foi muito guerreira. Eu sempre falo isso para ela, que ela foi muito forte. E dá muita força para mim. Eu gostei do presente e eu quero que vocês voltem mais vezes para fazer pessoas felizes como me fez. Quando a enfermeira chegou falando, eu disse, vamos emprequetar, né? Vamos se ajeitar, porque receber umas guerreiras dessas tem que estar bem arrumadinha, bem bonitinha. Os nossos pacientes são muito carentes, né? Carentes de afeto, carentes do próprio carinho mesmo e desse cuidado. E o exemplo do esporte, né? Que o esporte é um agente transformador, né? E o futebol feminino trazendo esse alerta para a sociedade, dizendo da importância do esporte no tratamento de câncer. E também vindo aqui, né? Cuidando um pouco, dando um pouquinho de atenção. Todos os pacientes ficam muito felizes. É incrível, né? A força que eles têm para se manter meio essa conturbação na vida, né? Elas passam força pra gente, onde era pra gente passar força pra elas. É uma força extraordinária. Não tem por que você tá triste, amargurada, reclamando. Vai cantar. Só tem uma solução, sorrir pra vida. Enquanto você tem vida.